pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. O vídeo de hoje trago pra vocês, já faz muito tempo que eu não faço esses tipos de vídeo. Vocês estavam me cobrando dicas de cosméticos do Japão e dicas de comprinhas, né? Então resolvi fazer esse vídeo de comprinhas, de promoção e também recebidos que vocês me enviaram, pessoas que estão me enviando as coisas. Muito obrigada pelo carinho, por vocês lembrarem de mim. Então eu vou começar mostrando os recebidos e depois as comprinhas com valores. Sabe aquelas coisas bem baratinhas na liquidação? Então, é o que eu vou mostrar pra vocês. E se você tá chegando aqui agora, deixa o seu gostei, se inscreva aqui nesse canal Flor do Oriente e compartilhe nossos vídeos sempre, para outras pessoas verem as nossas dicas daqui do canal Flor do Oriente. Gente, então eu vou começar com recebidos, mostrar pra vocês, e eu não quero que o vídeo fique longo. Bom, eu vou mostrar primeiro essa caixinha aqui que eu recebi, linda, cheia de coisas. Enviou essa caixa linda aqui, gente, foi a Art Shop. Art Shop, eles criam design de camisetas, cartões, eles fazem boné, fazem várias coisas, capinha de telefone, e eles são daqui do Japão, tá? Então, ó, eles me deram essa capinha aqui pro meu iPhone, tá? Ó, e aqui tem aqui o adesivo Art Shop. Eu vou mostrar pra vocês, eles personalizam as capinhas de iPhone, o meu... Olha que lindo, gente, foi eu que escolhi essa foto, e eles fizeram a arte aqui, sabe? E a foto foi eu que escolhi, o papel de trás também. Você pode fazer o jeito que você quiser. O meu tem uns brilhinhos aqui, ó, tá? E, ó, é uma capinha pro meu iPhone que a Art Shopping criou pra mim. Fizeram uma camiseta, né? Ó, ela vem aqui embalada. Aí aqui tá escrito capa de telefone, mouse, pad, aquele negócio de você usar no mouse. Eles criam boné, cartão de visita personalizado de festas. Gente, tem várias coisas aqui que a Art Shopping cria, tá? Eles moram no Japão e envia para todo o Japão se vocês quiserem personalizar. E é bem baratinho. Vamos ver a camiseta que eles criaram para mim. Olha que lindo! Olha! Olha isso aqui! Lindo, né? Gente, olha que lindo! Tá vendo? YouTube Flor do Oriente. E olha que lindinho, tem umas flores, um sakura aqui. Tem que ter um sakura, né? Porque o canal Flor do Oriente tem que ter um sakura. Mas olha, aqui na manga, eles personalizaram essa camisa pra mim, ó. Eu gosto de camisa, adoro. Eu vou usar esse final de semana, gostei bastante. Aí, eu também ganhei esse chocolatezinho aqui, ó, de brinde, da Kit Kat. E eles mandaram pra mim também uma cartinha de escrito assim: Oriente, a Art Shop está oferecendo a você esses presentes de comemoração aos seus 30 mil inscritos no canal Flor do Oriente. Desejamos a você muito sucesso na sua trajetória rumo a 1 milhão. Parabéns! Ah, olha que lindo, gente, lá da Art Shop. E também eles vão fazer pra mim, mas ele já me mandou um cartão de visita pra me dar pras pessoas. Olha só, esse cartão aqui, ó. Aí aqui tem o nome do meu canal, meu nome, e aqui tem esse código aqui, que você coloca o seu iPhone e ele já abre lá no meu canal Flor do Oriente. Eu amei esse cartão, fiquei encantada. E eles criaram também a arte. Gostei muito dessas coisas que a Art Shop me enviou. Eu vou deixar o contato deles para quem mora no Japão aqui na descrição, tá? Se caso vocês quiserem entrar em contato, essa camiseta aqui, eles falaram pra mim que sai mais ou menos, tá, gente? Depende do que você vai precisar. Não sei, mais ou menos uns 1.600 ienes, muito barato aqui, tá? Bom, então vamos continuar. Ainda recebidos, eu recebi essa lâmpada, olha que linda, gente. Ela é uma lâmpada que você bebe o seu suco, guaraná, o que você quiser. E ela tem LED dentro, ó. Tá vendo? Que linda aqui, ó. Eu gostei muito dela, eu tava louca querendo uma dessa, ainda não usei. E esse caderninho, olha que lindo. Quem fez pra mim foi amiga minha, a Larissa, que fez pra mim, ela que criou isso aqui. Aí ela fez um caderninho pra mim escrever as minhas receitinhas caseiras. Que legal, gostei muito. Larissa, muito
Obrigada pelos presentes. Bom, continuando, eu recebi duas coisas que também, tudo isso aqui que eu tô mostrando, gente, chegou ontem, na segunda. Mas eu já abro tudo, porque eu sou muito curiosa. Eu recebi, gente, esse hidratante aqui, ó. Ele é da Coreia, tá? Ele é coreano. Eu recebi esse hidratante corporal, que ele, além de hidratar a sua pele, ele vai clarear a sua pele. Eu vou deixar também aqui na descrição. Esse aqui, ó, ele veio lá da Neo Chic, tá? E o cheiro, eu já abri porque eu não aguento, gente. Ele é coreano, tá aqui, tá? Ó, ele é coreano, esse creme aqui. Os cremes coreanos, gente, eles são dos melhores. E ele é muito bom, ele é pra hidratar e clarear a pele. Se você tá com a pele muito escura, você passa ele assim, ó, que ele vai clarear, tá? Ó, um cheiro maravilhoso. Hidrata bem e o cheiro é maravilhoso. Eu passei pouco, mas depois eu quero fazer o teste pra vocês pra falar se ele funciona ou não funciona, esse hidratante aqui, pra clarear e hidratar o seu corpo. O cheiro é muito bom, tá? Uma coisa também que eu recebi e eu vou fazer vídeo essa semana é isso aqui que eu tô louca pra testar. Gente, adivinha o que que é isso? Isso aqui é uma caneta. Uma caneta de maquiagem, tá? Uma caneta pra você se maquiar, pra você economizar de ficar carregando muitas coisas na hora de você viajar ou na sua bolsa, tá? Ó, aqui, gente, ó, ele tem um lado, um lápis aqui, ó, que é pra sobrancelha, o olho, outra sobrancelha, que são dois tons, pra o contorno da sua boca, tá? E boca, sobrancelha, tá? Então, ó, ele tem a boca, sobrancelhas, ele tem dois, e o olho, ele tem um, que é o preto. Aí, olha só a boca. A boca é esse aqui, ó, vermelhinho. Eu não vou testar, porque eu quero testar com vocês pra ver se funciona. Então, essa semana eu vou gravar o vídeo mostrando essa caneta aqui, se funciona, tá, pra vocês. E ela é lá da Neo Chic, eu vou deixar na descrição desse vídeo pra vocês. Bom, então vamos começar com roupas. Eu não ia mostrar nada disso pra vocês, mas aí eu resolvi mostrar pra vocês. Então eu vou mostrar o que eu já fiz nas minhas roupas que eu comprei. Eu sou uma pessoa que tenho as roupas que eu quero, mas eu customizar as minhas roupas. Eu gosto de mexer, então às vezes eu vou comprar uma roupa pra economizar, eu compro uma coisa e faço outra, entenderam? É assim, gente, é assim a vida, a gente tem que saber fazer um pouco de tudo. Bom, então eu vou começar mostrando Levis, é uma das minhas marcas favoritas de calça. Eu gosto de comprar nessa marca, Levis. E eu fui pra Tokyo Motlet aqui no Japão, que lá tem a loja, né, da Levis, e eu compro sempre lá, porque é bem mais em conta do que você comprar no shopping, em lojas que vende a marca, tá? Eu prefiro comprar diretamente na Levis. Então, eu vou mostrar essa bermuda que quem me segue no Instagram, se você não me segue lá, faz favor, vai me seguir, que lá tem muitas fotos com essa bermudinha aqui. Só que, meus amores, ela não era bermuda, ela era uma calça. E eu que fiz todos esses cortes, esses rasgados, tudo foi eu que criei. E ó, olha aqui atrás que linda que fica, ó. Então foi eu que criei essa bermuda da Levis. Nem, eu acho que nem tem calça, é bermuda da Levis assim, mas essa é a única. Foi criada por mim. Bom, então, eu comprei uma calça, ela também não tinha rasgado, e eu rasguei ela, porque eu queria mudar um pouquinho. Eu comprei essa calça simples aqui, ó, branca da Levis, e aqui tem uns botões aqui dentro, e ó, atrás, como é uma calça. Eu gosto dessa marca, ela veste super bem. E aqui embaixo eu fiz um rasgado aqui, pra, bem no joelho, e no outro lado também, gente, ó. Eu gosto de fazer essas coisas nas minhas calças, de inventar, né? Aí, a última calça que eu comprei lá foi essa aqui, ó. Essa aqui, ela também é um cos bem alto, vai até o umbigo, mais ou menos, tá? E, ó, eu gostei muito dela. Essa aqui eu não fiz nada. Ela tá meio assim porque eu lavei ela, e aí eu peguei ela lá no varal pra fazer o vídeo. Ó, eu sempre lavo todas as minhas roupas antes de usar. Olha que linda.
Bom, então vamos começar por H&M. Essa bermuda, que era uma calça, eu paguei 400 ienes. Ai, gente, vocês querem saber o preço, né? Essa calça aqui, eu paguei 2 mil ienes. Tava na promoção, vou pôr o valor, tá? Essa daqui também tava 2 mil ienes, essa calça da Levis. Se você for na loja aqui no Japão, você vai pagar de 2, você vai pagar 7, 8 mil. Ó a diferença. E essa outra aqui foi um pouquinho mais cara. Eu paguei 3 mil ienes, tá? Também na promoção. Aí, essa bermuda, que era uma calça que eu customizei, eu comprei ela na H&M, ó. E eu paguei 400 ienes. Eu fiz um rasgado aqui, rasguei ela aqui, ó. Tá vendo? Vocês vão me ver usando ela. Coloquei esses spike aqui. E aqui rasguei também, ó, tá? Continuando, H&M, que é esse saquinho aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês. Gente, eu sou uma pessoa pequena, então eu compro roupa na seção infantil sem problema algum, tá? Se eu gosto, eu compro, não tô nem não. E aí eu fui lá e comprei esse chapéu branco aqui. Ele tinha umas flores aqui, ó, eu arranquei, ele é muito infantil. Fui lá e tirei pra me usar ele, olha que lindinho. Tá? E eu paguei bem baratinho, porque no adulto tinha, mas era 4 vezes mais caro que esse. Então fui lá e comprei na seção infantil e eu paguei 600 ienes, ó. 600 ienes, ele custava 1.299, muito caro. E comprei essa blusinha aqui, ó, que tá usando agora na moda, aquelas assim, sabe? Ó, que linda. E ela tem aqui pra amarrar na frente. Ela foi bem baratinha também. Paguei 600 ienes e ela custava 1.299. Olha que linda. Muito barato, gente. Roupa no Japão, quando tá promoção, é barato, viu? Quando não tá, é caro. Aí eu peguei essa daqui preta, que ela é assim de alcinha. E ela é de meio ombro a ombro, sabe? Aqui fica o ombro aberto. E ela é de manga comprida. E na frente ela tem uns botãozinhos. Como é preto, quase não dá pra ver. Gente, eu estou sem luz hoje porque tá muito calor. Então, tô gravando esse vídeo de dia também. Essa daqui, ela custava 2.499. Só que eu paguei 600 ienes. Eu não sei por que eles arrancaram a etiqueta das que eu paguei muito em conta. Mas eu sei de cabeça. É, eu comprei esse vestidinho também, bem basiquinho. Ele foi a peça mais cara que eu comprei lá na H&M, ó, como é que é? Ele é no peito. Aí aqui ele tem um elástico, aqui, ó, na cintura, e olha só embaixo. Ele vai mais ou menos até o joelho, eu achei ele lindo. Eu paguei ele 1.000 ienes, mas ele custava 2.999, muito caro. Meu tamanho é XS, eu sou pequena. E eu comprei essa camisa junto com uma amiga minha, que a gente sempre compra roupa juntas, a gente sai pra comprar roupa juntas. E eu comprei uma ela também, eu não me importo de comprar roupa igual das minhas amigas não, ou de quem tiver comigo. Eu comprei tamanho M e ela foi 700 ienes, a mulher arrancou a etiqueta. É uma camisetona, olha que linda. Ah, detalhe, masculina, tá? Mas eu também não me importo de comprar roupa na seção masculina não, eu compro sem problema algum. E a última peça, também infantil, foi essa bermudinha. Se alguém tiver vendo aí falar, ah, eu comprei pra minha filha, eu também comprei pra mim. 300 ienes, gente, de graça. Você acha que eu ia perder, ó? Melancia. Ah, que eu ia perder nunca, né? H&M acabou. Pouco e outro dia eu comprei outra. Eu passei nessa marca aqui, que é uma marca do Japão, ó. Uniqlo. É uma marca muito boa, eu amo essa marca, ela é super em conta. E as roupas, é aquelas roupas que dura, tipo, 7, 8 anos, sério. E eu comprei dois maiô maravilhoso. Olha só que maiô lindo. Esse aqui, ó. Olha só. Gente, olha as costas desse maiô, que lindo. Ó. Ó, é assim. Só que os maiôs e os biquínis do Japão não é como no Brasil. Ele é comprido aqui, cobre metade da bunda, tá? Aqui do Japão é bem mais comportado, não existe pra aqui no Japão fio dental. Então ele é assim, ó. Eu gosto de biquíni comportado, maiô comportado. Ó a frente, tá vendo? Pra mim tudo bem. Ah, sabe quanto eu paguei? De graça. Gohakuen. Gohakuen eu paguei nesse.
Aí esse outro é um pretinho maravilhoso, dá pra você usar até como uma blusinha, com uma bermuda. Ó, esse aqui, que lindo. Olha só, gente, tá trançado aqui. Ó, esse aqui é um pretinho com aos lados branco. Olha só que lindo. Atrás todo trançado, tá vendo? E aqui embaixo ele tem um coqueiro aqui, ó. Não sei se dá pra ver. E olha, também aqui embaixo é igual eu falei pra vocês, tá? Esse, gente, lindo, né? Eu paguei 390 ienes, muito barato. Vocês não têm noção, isso aqui é coisa de primeira, é caro. Bom, então essas coisas foram da Uniqlo. Agora eu vou mostrar uma única coisa que eu comprei lá na Puma. É uma das minhas marcas favoritas esportiva, uma das marcas que mais gosto. Na verdade, é a que eu mais gosto. É, eu comprei uma blusa de frio, que eu sou a pessoa que sinto frio de todo ano. Até no calor eu sinto frio, gente, eu sou chata. Eu não sei, é que eu não gosto de frio, então eu gosto de calor. O verão pra mim é a minha melhor época do ano. Ó, eu comprei esse casaquinho aqui, que ele, você enrola assim ele tudo e ele fica pequenininho. Tá, ele pode pegar chuva também. Eu comprei ele lá na Puma, aqui ó, Puma, e eu comprei ele por, ai, quanto foi o valor dele? Não foi caro, ele tá sem etiqueta, eu acho, não tô achando etiqueta, mas eu paguei 1.900 nele, gente, tava muito caro, ele custava 8.000 e eu paguei 1.900 nesse casaquinho aqui da Puma. Agora eu vou mostrar as minhas últimas roupas que eu comprei lá na Gap. Esse aqui, Gap. Eu adoro Gap, gente. Vocês gostam? Conhece Gap? É loja americana. Bom, eu sou aquela que gosta de promoção, sempre. E aí tinha lá uns moletom, né, masculino, infantil, na promoção. E eu fui lá e peguei pra mim. Eu tô mostrando, gente, o que eu comprei pra mim, mas eu comprei pro meu marido, comprei pro meu filho também, tá? É, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei pra mim lá na Gap. Eu comprei um moletom, esse moletom básico aqui da Gap, que quem conhece Gap conhece o moletom, que os moletons deles são muito bons. E eu fui, peguei esse aqui, eu paguei 1.900 ienes, nesse aqui, ó, lindão, já lavei, tá cheiroso. Aí eu peguei um moletom masculino pra mim ficar em casa, né, no inverno. Esse aqui, gente, ó, olha que beleza. Ó, eu peguei esse aqui, é masculino, não faz mal não. Eu paguei 600 ienes nele, de graça, preço de banana, banana mesmo, isso aqui é preço de banana, realmente, literalmente preço de banana. E aí eu peguei um outro desse aqui, bem quente, ó, vermelho, esse aqui eu acho que eu vou até usar pra trabalhar, porque ele é bem grosso, e aonde no meu trabalho eu sinto um frio que parece que eu tô dentro de um congelador. E aí, o último moletom eu peguei pra mim, esse aqui também, da Gap, azul. Ó, é tudo masculino, mas cabinho em mim, eu peguei pra mim também. Né não? E aí, eu sou assim, esse tamanho é o tamanho do meu filho. Aí, eu cheguei em casa, dividi, esse é seu, esse é meu, é assim que eu fiz. Por último, isso aqui, eu não sei se isso é uma saída de praia. Mas eu peguei pra mim usar como uma saída de praia. Eu não sei se isso não é ou não é. Meu marido falou que não. Mas enfim, peguei lá. Tava barato. E ele é de crochê, ó. Tá vendo? Ele é bem grande, gente. Ó, bem comprido. Eu não sei. Meu marido falou que isso aqui é pro frio. Mas eu achei bonito. Eu quero usar ele. Como eu sou frienta, eu sinto frio até na praia, ó. Dá pra mim usar. Olha só que material bonito. Aí eu peguei isso aqui lá. Gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu acho que esse vídeo ficou super grande. Mas eu sei que vocês gostam de comprinha, vocês gostam de ver as coisas que a gente compra e quanto pagou. Inclusive, eu esqueci de falar o preço disso. Foi 700 ien, tá? É, eu compartilhei aqui com vocês, então se vocês querem ver sempre vídeo assim, deixa seu comentário aqui falando pra mim, porque eu sempre compro as coisas, mas às vezes eu também esqueço de mostrar, tá?
Então deixa seu comentário e se inscreva aqui no canal, deixa o seu like, muito like nesse vídeo, pra me incentivar a fazer mais vídeos. Eu sou aquela pessoa que precisa de incentivo, tá? Eu compartilhei aqui com vocês as minhas comprinhas, eu espero que vocês tenham gostado delas. Se você gostou, deixa o seu gostei e fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!